Isso prova que não podemos confiar nas aparências. Temos de achar um jeito de saber que cada um de nós é quem de ser, e não impostores conjuntos de transformação. Beleza, o que que a gente vai fazer? A gente precisa de uma contrassenha. Que tipo de contrassenha? Uma secreta, que só nós três saibamos. E não vamos confiar em ninguém que não saiba, custe o que custar, certo? Escutem bem, porque eu só vou dizer uma vez. A pergunta será, quando o ninja deve atacar? E a resposta vai ser, o ninja espera a hora certa, quando o inimigo dorme e baixa a guarda, quando suas armas jazem esquecidas na quietude da noite. Esse é o momento para o ninja atacar. Entenderam? Beleza. Não tem uma mais curtinha, não? Não, é essa. É sério, Pedro? Eu já memorizei. É tão fácil. Claro, não, claro, eu entendi. Entendi sim. É, sem problema. Eu só achei que seria uma contrassenha, não contra-discurso. Tá bom, então eu vou levar o pergaminho. Muito bem. Vocês dois se escondam na floresta e fiquem de olho. Eu cuido disso sozinha. Alex? O que foi isso? Fica aí. Primeiro responda a pergunta. Quando o ninja deve atacar? O ninja espera a certa quando o inimigo dorme e baixa a guarda. Quando as suas armas jazem esquecidas na quietude da noite, esse é o momento para o ninja atacar. Bom... Opa, e aí, gente? Vocês estão bem? Fica aí! Qual é a senha? Ah, é... Sem problema! O ninja espera a hora certa, quando o inimigo dorme e baixa a guarda, quando suas armas jazem esquecidas na quietude da noite. Esse é o momento para o ninja atacar. É ele. O que foi isso? Você podia ter me matado! Tenho que admitir, você é mais rápido que o último. O que você tá falando? Qual é o seu problema? Ele falou a senha certa. Esse é o problema. Você acha que o Pedro gravaria tudo aquilo? Não o Pedro que eu conheço, nem um milhão de anos. Seria muito mais fácil ensinar um hamster. Verdade, bem pensado. Vamos, mostre-se. Seja quem for, a festa acabou. Que espertinho. Diga-me, se o seu parceiro de equipe é tão estúpido, por que inventou uma contrassenha que ele jamais conseguiria lembrar? Acontece que a contrassenha não foi inventada para o Pedro, e sim para quem estivesse por perto e quisesse se meter com a gente. Foi pensada como armadilha e você caiu direitinho. Estou impressionada. Você certamente não baixou sua guarda. Baixou? Isso promete ser muito divertido. Agora, aonde está o Pedro? Tá, muito bem. Melhor levantar. Uou! Hã? Ei, cadê o Gui e o Alex? Onde será que ele... Ai, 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 ai! Caramba! É uma cobra gigante! Quando isso acabar, um estará com o pergaminho e o outro estará morto.
Será que isso é uma ilusão? Não, é mais que isso. A sede dela por sangue é nítida. Olhando em seus olhos, eu vi o momento da minha própria morte. O que é ela? Quem é ela? Alex. Não. Ele está pior do que eu. Eu tenho que sair daqui, me afastar dela. Ela está morta. Eles estão paralisados de medo. Me tira daqui! Você vai se arrepender de ter me engolido, sua nojenta! Deixa eu sair! O que está acontecendo comigo? Se mexe! Vamos! Gui, se mexe! É isso, você consegue! Muito bom! Mas e agora? Não se preocupe, eu serei rápida! Eu não acredito. É assim que tudo vai acabar? Ei, pera, é isso. Eu tenho um plano. Um movimento desesperado, mas inteligente. Ele venceu o medo com a dor. Afinal de contas, essa presa não é tão fraca assim. Tá, tudo bem. Junte-se o Multiclone das Sombras! Desculpe, mas escolhi o Shinobi errado para comer. Eu vou ser Hokage um dia. E você acha que eu vou morrer assim? Você é louca! A gente tem que se mexer. A gente precisa se afastar dela. Mas como? Pra onde? Ô Gui, atrás da gente! Inacreditável. Eu nem percebi. Estou perdendo foco. Parece que eu cheguei bem a tempo. A propósito, qual era a senha mesmo? Why do I have to suffer through the thinking? Why do I have the feeling that we're sinking? I need to find a way.